Porto Belo. Investir aqui, a hora e agora. Começamos esse vídeo falando de investimento e qualidade de vida nesta linda praia aqui do Perequê, Porto Belo. Gente, nesses últimos 6 anos, olha o crescimento de um lugar que era considerado um dormitório de Itapema e não era um destino de construtoras e nem de turistas. Era muito moderado o negócio, era um turismo mais localizado. E hoje, meus queridos, está numa explosão, num canteiro de obra gigantesco aqui. Então, uma praia pouco conhecida ainda do Brasil, mas vai ficar conhecida com o nosso trabalho aqui, tá? Pela qualidade da água. E por circundar aqui, ela faz um círculo, um semicírculo, entre aqui Itapema e essa região maravilhosa que nós vivemos aqui, tá? E isso aqui ganhou um prestígio, está ganhando um prestígio com os grandes projetos que estão surgindo aqui na região, que são fantásticos. O maior deles aqui no sul do Brasil é o Viva Parque. Está localizado aqui nesse bairro, no bairro Perequê, na entrada de Porto Belo, aonde é um novo conceito que eles estão implantando em todo o Brasil, né? E aonde você mora, tu vive no local, trabalha no local, e nesse lugar vai, hoje, para vocês terem uma ideia de quantidade, aqui na praia nós temos em média 12 a 13 mil moradores fixos em Porto Belo. Só no Viva Parque vai ter 25 mil a 30 mil pessoas. É um projeto de 6 bilhões de dólares, para vocês terem uma ideia. Muito grande o negócio. E como esse, muitas coisas grandes estão acontecendo aqui na região. Mas para você que quer investir, comprar, vir para a praia, conhecer esse lugar que eu estou me aproximando, eu vou lá na divisa agora. Eu vou falar sobre imóveis, mas para você que é de fora, que tem muita gente do centro-oeste, da região sudeste também, sul do Brasil, que assiste meus vídeos, você, meu amigo lá do Mato Grosso, Goiás, muita gente fala comigo através dos vídeos que eu passo. Isso aqui é uma terra de oportunidades também. Então você me aguarde mais ao final desse vídeo, mais um pouco para frente dos investimentos, essas coisas todas que estou falando. Eu vou dar algumas dicas e sugestões para quem quer uma oportunidade nova na vida aí, de começar um novo trabalho, de iniciar um projeto de vida. Você que sonha, você que quer vir para um lugar, quer morar numa praia e quer viver nessa praia com felicidade, aguarde aí que mais pro finalzinho eu vou dar umas dicas e vou me colocar à disposição de vocês aí, tá ok? Então é isso aqui, minha gente. É indescritível, porque essa praia aqui, principalmente, nós estamos na véspera do Natal aqui, né, no sul, como estou em todo lugar do Brasil. E aí tem algumas obras, estão vendo aí, ó. Mas isso não é nada, tem mais de 300 projetos aprovados esse ano nesse lugar aqui. Onde você vem aqui com uma pequena entrada, 10, 15 a 20%, e você consegue comprar seu imóvel financiado em até 120 parcelas. Logicamente que nem todos oferecem isso, né? Mas as maiores oferecem esse tipo de negócio. As menores, elas têm uma outra tratativa. Eu faço parte de uma delas, eu gerencio uma obra aqui, que nós vamos financiar o nosso em 62 vezes. Mas logicamente é um imóvel de classe média alta, e as construtoras menores ou medianas, como essa que eu trabalho, bem estruturada, né, por sinal, mas a Premium que eu trabalho, vai lançar o Sardenha aqui com 10 lajes com 40 unidades. Só que tem um pequeno detalhe, né? Deixa eu só mostrar o helicópterozinho lá nosso passeando. E aqui, ó, a extensão de areia que tem esse lugar aqui pro verão. Estão vendo aí? Olha só. Olha que legal. E então, sobre esse nosso lançamento ali, vai possibilitar você vir aqui dar um carro de entrada. Vai possibilitar você vir aqui com uma pequena entrada, dependendo do valor negociado com a gente aqui, você entre 100
120 mil reais, que é o preço de um carro aí, um Civic, um Corolla, você dá de entrada um carro desse e já pega aí um financiamento direto em 62 vezes, tá? Com reforço anual, você compra o seu imóvel aqui entre 550, 600 mil reais, com duas suítes, prédios com piscina e uma modernidade que nós botamos aqui no sul também, que são aproveitamento da energia fotovoltaica, né, para o condomínio, e também o reuso de água da chuva, tá? E mais umas novidades aqui para garantir para você e para a construtora que a coisa vai funcionar, que todos os prédios agora, praticamente todos estão entrando nisso para evitar golpes e contragolpes, é afetação de patrimônio, chama-se isso, afetação de patrimônio, aonde a empresa, o proprietário, coloca todo o bem indisponível perante a lei, porque quem fiscaliza é a justiça, é para penhora de bem, para garantia, para tomar dinheiro em banco, que eles faziam isso aqui antigamente, entendeu? E hoje já não funciona mais assim, tá? Então aqui se tornou um lugar muito bacana da gente fazer um investimento. As oportunidades são muito grandes, né? E o pessoal aí curtindo, aí tomando uma cervejinha, aproveitando o sol. E nós aqui filmando para mostrar para o Brasil inteiro. Olha só, que legal. Então é isso aí. E falar para vocês que aqui é um lugar de muita paz. Essa cidade e aquela do lado ali que eu tô vindo aqui nessa extrema, que é separada por um rio, nós éramos considerados aqui o primo pobre. Era uma cidade dormitório. E agora deixou de ser dormitório e se tornou essa celeridade toda aí, ó. Estão vendo aí? Olha só. Muito bacana mesmo, cara. Muito bacana mesmo. Isso aqui no verão bomba, tá? Do lado de lá hoje, porque Itapema é mais conhecida e mais antiga, tem mais visibilidade, como diríamos, né? É ali, ó, na divisa, que é do outro lado do rio ali, ó, tá? Mas mesmo assim, Porto Belo está numa hora propícia para você investir, que ainda você tem essas oportunidades boas de comprar início de obra, fazer sua reserva, né, que a gente chama, né, nesses apartamentos que vão ser construídos, entre prazo de 2 anos e meio a 3 anos e meio, tá? Dependendo do tamanho das obras, é mais ou menos isso. Beleza, meninos? Vocês são corretor, né? Então basta coisa aí, baixa. Tudo bom, meu querido? Tudo bem. Aí, como é que tá o povo aí? Tá tudo bem? Na praia tá ótimo, né, verão? Tá chegando. Diz o nome aí pro pessoal que te conhece. Vitor Matheus. Maravilha. Diz o teu telefone, Matheus. 47-984-26-6188. Você é corretor, né? Corretor de imóveis. Qual é a imobiliária de vocês? Sotietá Imóveis. Maravilha, maravilha. Beleza, então. Aí tem o telefone. E aqui o colega? É o Gabriel Cibrante. Gabriel? Trabalho com móveis. Sob medida, né? É a que está instalado aqui também? Isso. Porto Belo? É. Qual é teu telefone aqui? É 55-984-21-4934. Meus queridos, amanhã vocês vão estar muito mais famosos que já são, tá? Obrigado, viu? Falou, um abraço. É isso aí. Então a gente está mensurando, a gente está explicando para vocês várias situações aí de compra de apartamento, que a hora é agora para investir, porque no início tudo é assim. Tudo é assim. Todas as cidades que estão crescendo. Olha aqui, ó. Por que que eu vim fazer esse comparativo aqui nesse canto? Vou mostrar aqui para vocês o porquê da minha caminhada até aqui, tá? Então, então o pessoal aí, ó, ainda tá aproveitando, né? O espaço entre agora tá quase chegando o verão, mas não é verão. Então esse sol bonito aí, o pessoal vem tudo tomar um solzinho na praia. Vem curtir com os amigos aqui. Tu entendesse? Olha aí, ó. Tudo gente de fora aí. Olha aí, ó. Bacana. As meninas aí também tomando um solzinho. Ó. E é isso aí. Bandeira vermelha aqui. E aqui é a união do Rio Perequê, que é lá onde vem aquele jet ski, que nós vamos chegar um pouquinho mais pra lá pra mostrar. Estão vendo lá? Lá vem ele, ó.
Esse rio Perequê é o de água doce, que ele desce lá de Balneário Camboriú e vem chegando para essa, para dividir as duas cidades aqui, ó. Aqui é Porto Belo, do lado de cá, e do lado de lá é Itapema. Estão vendo aí, ó? Isso aí são jet ski, tem uma marina ali. E o pessoal vem aí curtir final de semana, a saída é por aqui, ó. Isso aqui é muito baixo, isso aqui é um sobe e desce da maré. Tem um canal de ligação com o rio lá, ó. Mas tem dias que isso aqui tá tão baixo. Esse é de Brusque, olha a camiseta lá, ó. Beleza, brusquense? Maravilha! E é isso aqui é esporte náutico. Agora isso aqui também eu vim aqui por dois motivos, tá? Além de investimento, essa coisa toda que nós estamos falando. Meu nome é Gervasoni, para quem não me conhece. Meu telefone como corretor e gerente aqui da Prêmio é 47 992 1448 74. Esse é meu telefone. Para você do Brasil inteiro, tá? Se precisar de mim aqui, uma referência, fale comigo. E ali, minha gente, ó, esse aqui é o lado de Perequê. Aqui já é o finalzinho, tá? A gente tá chegando aqui, ó. Mas por que que eu vim aqui? Porque dos dois lados desse rio que vocês estão olhando aqui, ó, que é o rio Perequê, que vai entrando lá, estão vendo aí? Vai acontecer uma coisa maravilhosa que já está em fase final de aprovação. É um pier unindo as duas cidades aqui, ó. Aqui vai ter uma ponte que vai unir os dois municípios aqui, ó, nesse local. Estão vendo lá de lá o movimento? Então isso aqui vai acontecer, ó. Vai vir um... Aqui vai ter uma passarela, vai ligar lá naquela... Lá hoje tem um negócio para bicicleta, para caminhar. E aqui vai seguir o mesmo caminho aqui, ó. Todo esse percurso que eu fiz até o final dessa linda praia do Perequê. Estão vendo? O pier aqui vai ser composto de tudo que é como é que chama assim? É a parte turística, né? O trade turístico. Hotéis, pousadas, restaurantes, lojas. Uma gama de coisas maravilhosas unindo esses dois belos municípios. Esse lá mais desenvolvido, que é Itapema, exatamente por ser o primeiro pioneiro em investimento, em aprovação de grandes obras, né? Então, está desfrutando desse negócio com o movimento que ele já tem, inclusive, antes do verão. E aqui, nós que nos tornamos aqui hoje o epicentro das coisas, que é a cidade de Porto Belo, tá? Aonde você... tem aí 100 mil, 200 mil, 300 mil e tem condições aí de pagar por ano um reforço e fazer uma parcela entre 2, 3 mil reais, comprar seu imóvel e vir aproveitar a vida, curtir a vida de maneira tranquila com a sua família, porque aqui um dos fatores mais fortes nosso, além do mar, da beleza, é a segurança. A segurança, tá? E eu vou aproveitar agora para não ficar devendo nada para ninguém. Primeiro eu vou filmar esse jet ski, que eu gosto de filmar eles ali, né? Olha ali, ó. Olha que legal, um passeio de jet ski. Aqui tem tudo isso, tá? Nós temos o jet ski e temos os barcos, né? Os barcos aqui de aluguéis. Isso aqui é tudo quase aluguel, tá? O pessoal não tem, eles vêm aqui e alugam. Lá na parte central de Porto Belo, no pier do centro lá, tem a Associação dos Pescadores, que são barcos mais simples. E tem a Marina do João, que eu já falei semana passada, onde você aluga lanchas de alto nível, barcos maiores e esses jet ski também, no verão, ó. Tá vendo aí? Olha que legal. Você de fora já imaginou? Com a sua gata, com a sua mulher, dando um passeio desse? Olha só. Olha que legal. Isso é uma coisa maravilhosa, né? Ó. Então contemple, do lado de lá, olha o número grande de prédios, né, que vai se tornar aqui também. E esses pier aqui que eu falei dos dois lados vão ligar daqui até lá embaixo, até os rios de água doce ali, com limpeza dos rios, né, fundeamento, para que os barcos e esses jet ski circulem por toda a água doce lá para baixo, também para aumentar o passeio. Então entre uma ou duas ou três coisas para enumerar. Tranquilidade para comprar, investir no começo de obra e pagar bem menos que os outros, né? E o segundo passo importante é nós
saber da segurança que existe nessa região, que é onde se pega muito sério com isso, muito pesado. Bacana, os nossos governantes cuidam disso. O terceiro é a valorização do seu dinheiro, porque se você não quiser morar aqui, você pode alugar. Hoje tá muito comum, até a nossa imobiliária trabalha com isso. Nós colocamos os imóveis dos proprietários no verão para locação de verão. E no inverno a gente faz a Airbnb, tá? Por quê? Porque isso aqui possibilita a pessoa fazer uma renda o ano inteiro. Um ano inteiro, tá? Você chega, você traduz o seu trabalho, tudo em férias, no verão, e durante o inverno você fatura o seu dinheirinho alugando para pessoas que vêm aqui. Olha lá, ó, que legal. Olha só. Maravilha. Esse é o pessoal que aluga, ó. Olha que legal. Acho que trancou ali o bichinho. Ai, ai, ai. Tem que trabalhar. Eu falei pra vocês, forma bolsão de areia, né? E eles dão uma travada. Maravilha. Olha aí que legal. É muito legal. Muito bacana mesmo. Como é isso, minha gente? Vamos de novo. Vamos voltar aqui e finalizar falando pra você que é novo, formado em engenharia, arquitetura, advogado, comerciante. Se você trabalha em obra, é um pedreiro de qualidade, um servente que tem muita vontade, porque aqui tem muito servente, muita gente trabalhando, mas a mão de obra qualificada aqui é muito valorizada. E as pessoas aqui têm um respeito pela mão de obra, porque essas cidades aqui são tudo formadas por gente que veio de fora buscar oportunidade. Eu vim do Rio Grande do Sul há 36 anos atrás, como vendedor, hoje sou corretor. Minhas filhas já entraram para o ramo da construção civil, são construtoras. Eu estou dando um exemplo meu, não para aparecer, para vocês entender que aqui é uma região de oportunidade. Mas para quem quer fazer acontecer. Porque se você tiver sonhos e você quiser buscar o seu melhor, você tem que fazer acontecer. Porque nada cai do céu. Nada cai do céu. Tá ok? Então é isso, minha gente. A hora é agora, tá? A hora chegou. Investir em Porto Belo é agora. Investir aqui é agora. Depois que a casa estiver pronta, como aquilo que eu estava mostrando lá, ó, aí se torna muito caro o metro quadrado. Não tem essas grandes oportunidades de compra que tem aqui, tá? E eu espero que você também, se não viu ali a hora que eu falei do telefone, busque ali no meu, no descritivo desse vídeo ali, meu telefone, meu site. E colabore também com esse projeto maravilhoso aí de mostrar praias e região. Se vocês soubessem a alegria que eu fico a hora que vocês comentam os vídeos, que vocês compartilhem esses vídeos. Porra, cara, isso aí não tem preço. Não tem preço, tá ok? Então é isso que eu desejo para todos nós, para vocês, que seja um ano maravilhoso, um final de ano maravilhoso para todos nós, e que a gente consiga se ver aqui na praia, tá? Eu, como eu falei, meu telefone já tá no ar aí, mas aí no descritivo tá tudo embaixo ali também, tá? E se você quiser um eletrônico barato agora para na Black Friday, a loja do Gervasão é embaixo aí no primeiro link fixado ali, tá? São produtos maravilhosos, né? E certificados com garantia, né? O mesmo material que eu uso no Mercado Livre, tá tudo ali. É com qualidade, preço e condição. Nós chegamos a 65% de desconto. Então faça uma opção ali, se for escolher um presente de Natal ali, dê uma olhada, uma força para esse veterano aqui que está mostrando isso para vocês, tá bom? Um beijo no coração. Espero vocês nesse verão.